In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos peregrinos de língua portuguesa, todos vós que estáis aqui na capelinha junto de Nossa Senhora e todos os que estão unidos a nós através da internet, sede bem-vindos. O Senhor esteja convosco. Queridos irmãos de língua espanhola, o Senhor esteja com vós outros. Cari peregrini de língua italiana, e de Senhor sia com vós. The English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Vamos acender as nossas velas no círio. Todas as nossas velas serão acesas a partir da mesma chama, porque as nossas vidas são um dom que recebemos do Senhor. Assim como a chama que vamos acender vem de uma só vela, vem desta vela que representa Jesus, deste círio que representa o Senhor ressuscitado. E o mundo precisa da luz de Cristo. Cada vez mais o mundo precisa de Cristo. Ao acendermos as nossas velas, peçamos ao Senhor que a sua luz não se apague em nenhuma parte da terra, mas que Ele seja sempre a luz de todos os homens. Cantemos. Senhor, tu és
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Dai ao Senhor, ó família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira, tu és a luz que ilumina a minha vida. Meditamos nos mistérios dolorosos do Santo Rosário. No primeiro mistério, a agonia de Jesus. Do Evangelho segundo São Mateus. Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Ao contemplarmos a agonia de Jesus, peçamos neste mistério por todas as famílias da Ucrânia. Peçamos ao Senhor que a todas proteja, que a todas dê força e dê coragem. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. O Evangelho segundo São João. Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois, os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. E, aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Neste mistério, em que contemplamos o Senhor Jesus, flagelado e escarnecido, pedimos pelos jovens da Ucrânia, pelos jovens que viram o seu futuro desaparecer, para que sintam a esperança que vem de Deus e seja Deus a sua força. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos Jesus que é coroado de espinhos. Do Evangelho segundo São Mateus. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a coorte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Ao contemplarmos o Senhor coroado de espinhos e escarnecido, pedimos, de forma especial neste mistério, pela Igreja na Ucrânia e os seus pastores, para que sintam a presença do Senhor Jesus, para que vivam da Eucaristia e aí encontrem a força que necessitam. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. Do Evangelho segundo São João. Então Pilatos entregou-o para ser crucificado, e eles tomaram conta de Jesus. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Ao contemplarmos o Senhor Jesus no caminho do Calvário, peçamos por todos aqueles que nesta hora percorrem o caminho da paz, especialmente o caminho da paz na Ucrânia, por todos aqueles que rezam e trabalham pela paz, para que o Senhor nos ouça, para que o Senhor dê força àqueles que anseiam e trabalham pelo dom da paz que vem dele, pelo dom da paz que Ele quer dar a todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus na cruz. Do Evangelho segundo São Lucas. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até às 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se ao meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. Ao contemplarmos neste mistério a morte do Senhor na cruz, peçamos especialmente
por todas as vítimas da guerra na Ucrânia, pelos feridos que estão à espera da morte e por todos os que morrem, vítimas desta guerra. Que o Senhor seja o consolo dos que sofrem, que o Senhor seja o eterno descanso dos que morrem. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions por le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudamos Nossa Senhora cantando a Salve Regina e vamos dizer que por ela suspiramos, por ela esperamos a sua misericórdia neste vale de lágrimas que é o nosso mundo. E sabemos que cada dia que passa estas lágrimas aumentam cada vez mais. Suspiremos pela Santa Mãe, Rainha da Paz, pedindo-lhe que as nossas lágrimas e as lágrimas de tantas pessoas se transformem em rios de paz. Cantemos. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ab lacrima. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo.
benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Boa noite a todos vós, irmãos e irmãs. Boa noite também para os nossos irmãos que rezaram conosco através da internet. Bendigamos ao Senhor. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor.